galera, aqui é o Paulinho, você está no canal AdrenaTube. Estamos aqui em Paranavaí hoje, galera lá ao fundo lá, para fazer mais uma trilha aí, beleza? Então se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí, é de graça. E não esquece do seu like aí, deixa o seu comentário, ok? Valeu, vamos pro vídeo. Iluminador de rua, galera, tudo aqui, ó. Hoje, hein, galera de Umuarama andando com a gente aqui. Agradecer aí o Paulinho. Paulinho de Umuarama, AdrenaTube. Já encheu a camiseta de terra. Aí, Maranhão, já tá treinando pra ir aí já, ó. Ó. Rapazinho, ó. Ah, ó. Tá... Olha. Ele tá limpo agora. Tá limpinho. O que você quer? Fala pra nós. O que vai acontecer? Até no final da trilha, vai ficar igual um porcão. E a entrada do barreiro agora, ó. Isso que é amigo, rapaz. Aqui ainda não. Um pato é suído. Aí, Paulinho. Vai lá, quem? Vamos ficar quietinho. Mas quem dos dois tá na frente? Aí, ó. Vixe, agora lascou aí, você vai ter que dar o golpe nele. Daqui ali, ó. E a moda. Moda não, minha. Já avisei que vai dar merda isso. Motherfucker. Vai ficar igual um porcão.
prometida. Rapaz do céu. Esse é o famoso por cacete. Olha lá. Ah, mas não tem graça eu parar, velho. Vai ter dor. Eu não assumo esse B.O. Esses caras tudo doido. Vou mandar um salve pro Davi, filho do Gideon, rapaz. O moleque tá acelerando já, né? Forte, forte, não é igual o pai não. Aí sim. Aí galera, trilhinha de domingo, contato com a natureza, né, Fabião? Aí ó, coisa linda. Galera, quero mandar um salve aí pro Neymar de Umuarama, hein? Sempre tá acompanhando os vídeos. E agora o nome dele vem na cabeça, Neymar, salve parceiro!
Paranavaí, galera. Morro da Mansão. Motoca voltou pra trás? Volta. Olha, galera, que morro. É difícil, hein? É, não é impossível não, mas tinha que ter uma saída boa, né, Fábio? Saída boa. Uma saída boa, cara. Olha aí, onde filho. Você desce. Vai lá. Por lá que desce. Não. Descer, beleza. Agora aqui tinha que ser paninho, ó. Não podia ser a buraqueira aqui, ó. E aí dá uma pegada aqui. E eu vou falar que é 450, viu, mano? Vai nós, hein? Morro do Bambu. Gente. Boa, olha, boa caralho! O que aconteceu? Vai acelerar, um pouco. Vai. Morro da Mansão ou Felipinho? Bambu. Morro do Bambu. Meu Deus, não dá pra ver nada. Vem o Marcião, o Moarama. Abriu bem até, né? Foi só 80% agora. 80% agora. Deu bom aí ou não, Bolinho? Ah, mal mesmo. É. Você já viu, viu? Já vai no outro ali logo, não precisa. Oi, ei, doido! Oh, oh, yeah. Ah, perdi a moto na valetinha. Salve, Neto, Fantinho. Não! Davi, ó, Davi, olha isso, Davi! Para! Aí, galera, ó, vim aqui em Paranavaí fazer uma trilha. Felipe aqui, ó, inscrito do meu canal. Fala alguma coisa aí, Felipe. O que tem que fazer no canal? O que a galera tem que fazer? Se inscrever, deixar o like. É o mínimo, né? É o mínimo. É claro. Já se arrebentando aí, ó, quebrando moto, se estourando. Tem que pelo menos dar um joinha lá, não tem? Joinha. E qual que é o seu canal mesmo? Trilheiros Paranavaí. Aí, galera, vai visitar lá o canal do Felipe. Trilheiros Paranavaí.
Primeira trilha com a moto, galera. Estranhando um pouquinho. Parece que tá meio curta a segunda. Ó, galera, eu tô aqui com o Bruto de Paranavaí, ó. Dieguinho. Ô, Dieguinho, como é que é aquele vídeo lá? Os caras não podem errar um pouquinho assim? Ah, errou um pouquinho, velho. Os caras que... aproveitam, hein? Já mola o cara. Ah, o cara acertar 10 vezes, fica tudo quieto, né? Um pouquinho assim, ó. O cara não pode dar uma erradinha dessa daqui, ó, que os caras já aproveitam. Olha lá, ó. Ó, galera. Paranavaí, Paraná, Brasil, ó. Final de trilha, pessoal mandando no morrão aí.